Pessoal, tô com essa geladeira aqui e essa geladeira a gente trocou o compressor dela, porém o cliente reclama de vazamento de óleo. Aí a gente pensou assim, mas vazamento de óleo como? Se não tá vazando gás, né? A única explicação que a gente imaginou foi vazando por baixo, onde fica ali um reservatório de óleo, aí vaza o óleo e não vaza o gás, né? Pra provar pra vocês, vamos fazer aqui uma olhada na geladeira e mostrar pra vocês que a geladeira tá funcionando perfeitamente. Já tem umas 2 semanas já, se fosse vazamento na parte de cima, na solda do compressor ou na minha solda, a geladeira não estaria funcionando, tá? Então vou mostrar aqui pra vocês, no detalhe, fumacinha. Acabei de abrir, ó, não sei se vocês observam, fumacinha, freezer funcionando perfeitamente, as coisas tudo dura. Não tô com um termômetro aqui, ó, mas as coisas estão bem geladinhas. Modelo da geladeira TF51X, tá? Esse refrigerador é para gás R134, então o compressor foi utilizado corretamente. E aí já vou mostrar para vocês lá embaixo a pocinha. Então, pessoal, mostrando aqui, ó, uma pocinha de óleo. Isso aqui já deve ser a 4ª, 5ª pocinha de óleo, ou seja, o compressor já está com o óleo já acabando. Óleo limpinho, né? Brilhoso, ó, viscoso. Vem o óleo exatamente do nosso compressor aqui que a gente instalou, certo? Compressor Electrolux. Provavelmente ele vaza aqui na solda de baixo, nessa parte aqui, então provavelmente ele escorre lá para baixo. Tá vendo o brilhoso aqui? Então é isso. Trocar um compressor novinho, novamente, deveria ser pago uma nova mão de obra, hein? Então, pessoal, aqui ó, óleozinho, aqui tá seco, tá vendo? Então, não tá vazando na solda, nem nas minhas soldas. Tá vazando do compressor mesmo, senão o gás já teria vazado. Que aqui fica uma pocinha de óleo, e aí provavelmente essa pocinha de óleo tá em alguma solda aqui. Então, pessoal, o que eu imagino que está acontecendo? Vazando por aqui nas soldas, algum lugar aqui embaixo, desse lado, que esteja com problema nas soldas. Então, pessoal, nós fizemos a carga de gás aqui, ó, a pressão a menos 2.4, porque já está estabilizada, a geladeira já estava ligada. O caninho aqui de retorno está até um pouquinho gelado, tá? Mas, ó, já melhorou. Ele dá um leve retorno, depois para. Então, tá com uma pressão, aparentemente está estranha, mas é que ela já está bem gelada, que a gente não costuma isso ver no dia a dia. A geladeira é geladona já, e aí a pressão tá a menos 2.4. Mas a carga de gás foi dada na balança, 100 gramas certinho, tá bom? Um detalhe aqui, cano de retorno, aqui tá, sucção. Então você precisa trabalhar aqui nesse cano e aqui no cano de processo. Uma outra dica para vocês aqui, ó, é esse caninho fininho, para não alterar muito no peso da balança. As mangueiras pesadas aqui ficam alterando no peso, e aí você não sabe se colocou a carga direito ou não. Possivelmente isso aqui vai subir um pouquinho depois, tá? Mas tá muito bom. Carga de gás, ó, completa, muito bom. E é isso aí, foi só essa troquinha de compressor mesmo que tava vazando óleo. Pessoal, só mais uma diquinha. Antes de você desligar, tirar o manômetro com o refrigerador quando tá com pressão negativa, você vai deixar a umidade entrar dentro do sistema. Então o que você faz? Você desliga da tomada, espera a pressão subir pelo menos para 0, aí você desliga. E você, o que você achou de toda essa saga aqui? Você já pegou esse problema? O que você faria? Já pegou esse defeito de vazamento de óleo assim, ó? Comenta aqui. E o que você faria? Você cobraria essa mão de obra do seu cliente, da assistência técnica, ou você assumiria a bronca? Comenta aqui que a gente bate um papo. Gostou desse conteúdo aqui? Eu vou estar disponibilizando para vocês 2 cursos. Nós temos um curso de refrigeradores inverter, onde você vai aprender a trabalhar com refrigeradores inverter, como testar o compressor, como fazer o seu próprio testador. É muito importante você entender como o compressor inverter funciona. Esse aqui, ele é um compressor on-off, mas o mercado está inundado. Visita a Casas Bahia, visita a Magazine Luiza, ou mesmo entra no site, você vai ver que 90% já das geladeiras estão saindo inverter. E as geladeiras inverter vão inundar o nosso mercado, e você está preparado para isso? Antes que isso te pegue de surpresa, então vem conosco, vamos trabalhar isso aí, essa questão, vamos estudar essa questão de inverter. Eu já tenho um curso incrível para vocês, através de 3 cursos de refrigeradores inverter. Nós montamos um
o melhor do melhor, o melhor do mercado. E nós temos também uma pós-graduação do inverter, que é o curso de automação inverter, onde eu te ensino, através de algumas placas, tirar o compressor inverter e colocar um off, ou até mesmo colocar um compressor inverter numa geladeira um off. Por exemplo, essa aqui dá para fazer isso. E nós temos também a possibilidade de tirar um inverter mais caro e colocar um inverter mais barato, mantendo a mesma tecnologia inverter. Gostou disso tudo? Chama no WhatsApp que eu tenho para você. Curso setembro de 2025 ainda está em promoção. Novembro já vamos aumentar o valor desse curso, tá bom? Então chama a gente no WhatsApp. Meu nome é Estevão Grossi. Espero que vocês tenham gostado de todo esse conteúdo. Um grande abraço. Ó, 20 anos de profissão, eu nunca vi um compressor vazar pela solda de baixo e vazando óleo, igual eu mostrei para vocês aí. Beleza?